cumpriste teu santo ministério com toda lealdade e com dedicação. E terminando sua missão aqui na terra, subiste para o céu para receber seu galardão. Cumpriste teu santo ministério com toda lealdade e com dedicação. E terminando sua missão aqui na terra, subiste para o céu para receber seu galardão. Um profeta vencedor.